san? Rapunzel é conhecida por sua beleza e gentileza. Uma princesa de uma terra distante que tinha desertos quis conhecer Rapunzel. Por isso, ela a convidou para ir ao seu país. Rapunzel contou à sua amada unicórnio heroína sobre isso. Então a princesa da terra do deserto convidou você para ir ao país dela? Sim, heroína. Estou muito contente com esse convite, porque eu sempre quis ver a terra do deserto. Quer dizer então que você vai? Sim, eu falei com o príncipe Harry. Eu vou ter que ir em um cruzeiro. Que fantástico, Rapunzel! Você terá tanto para me contar quando voltar! Mas eu não quero ir sem você! Será que você pode vir comigo? Eba! Eu pensei que você não queria perguntar! Estou tão feliz que você está vindo! Partiremos amanhã a bordo do navio real! Rapunzel e Heroína atravessaram os mares e chegaram a um país distante onde o rei as recebeu. O rei lhes deu o tratamento real. E também preparou um delicioso e completo banquete para suas visitantes. Você parece triste, meu rei. O que aconteceu? E onde está a princesa? Eu gostaria de conhecê-la. O rei explicou que a bruxa malvada do deserto havia raptado sua filha. Ele havia procurado por ela em todos os lugares, mas não conseguiu encontrá-la. Ai, que triste. A bruxa do deserto raptou a princesa. Sinto muito em ouvir isso. Vossa Majestade, por favor, me deixe ir com a heroína procurar a princesa e salvá-la da bruxa má. Você poderia me mostrar onde ela vive? Vamos em uma jornada desafiadora, heroína. Você está pronta? Sim, é claro! Eu estou pronta! Devemos salvar a princesa daquela bruxa cruel e trazê-la de volta ao seu pai. Então, vamos lá! Rapunzel e heroína partiram acompanhadas por soldados montados em camelos que o rei havia providenciado. Enquanto caminhavam pelo deserto, uma tempestade de areia escura apareceu de repente e eles não podiam ver nada. Não saia do meu lado! Cubra seu rosto, Rapunzel! Mas, Rapunzel, o que será que está acontecendo aqui? Isso é provavelmente o que a bruxa do deserto está fazendo. Ela sabe que estamos à procura da princesa. Olha só, os soldados estão fugindo. Ei, esperem! Não vão! Voltem aqui! Quando a tempestade de areia acabou, não havia ninguém por perto. Todos se foram, até mesmo os camelos. Não temos água nem comida conosco. O que vamos fazer? Temos que seguir em frente. Talvez encontremos água em algum lugar. Elas continuaram o seu caminho. Um pouco desanimadas e não tinham forças para suportar o forte calor do deserto. Não aguento mais dar nenhum passo. Não perca a esperança. Eu vou ajudá-los. Deve ser uma miragem. Eu tô com tanta sede que tô até vendo coisas. Como é que nós duas podemos ser a mesma miragem? Não é uma miragem. Eu sou a boa fada. Uau! Eu não posso acreditar no que eu vejo. Como isso é possível? Ai! Água! Eba! Rapunzel e Heroína beberam água até saciarem sua sede. A fada boa também lhes disse onde estava a princesa. A bruxa do deserto aprisionou a princesa no templo do mal. Eu a ajudarei a salvá-la. Então elas continuaram o seu caminho. Com a ajuda da fada boa, encontraram o templo do mal. Vamos entrar, heroína. A princesa deve estar lá dentro. Mas a bruxa sabia que elas estavam vindo, então estava preparada. Vejamos, seus infelizes. Eu estava esperando por vocês. Ah! Rapunzel, cuidado! Ah! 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 O que iremos fazer? Eu posso escolher o seu final. O que será? O fogo ou o abismo?
Subam no tapete voador. Heroína, agora! Suba rápido no tapete voador! Então você está recebendo ajuda da fada boa, não é? Mas isso não vai funcionar, você vai ver. A heroína viu a princesa acorrentada a uma coluna. A princesa! Ela está ali! Vamos depressa! Temos que salvá-la! A bruxa apareceu de repente diante delas. Então acha que pode salvar a princesa? Ei! O que está acontecendo? De onde vem toda essa areia? Essa bruxa malvada tá tentando enterrar a gente com areia! Este será seu triste final, suas aspirantes a heroínas! Naquele momento, a fada boa apareceu. A fada azul novamente. Vamos, apareça onde estiver. Não se preocupe, princesa. Nós a salvaremos daquela bruxa. Depressa, a bruxa pode aparecer a qualquer momento. Eu não consigo destravar a corrente. Ela tá trancada com um feitiço mágico. A fada boa veio em socorro mais uma vez. Rápido, tire a princesa daqui. Vamos sair daqui, heroína. Voe, vamos! Mas a horripilante bruxa não tinha a menor intenção de deixá-la assim. Vocês não vão conseguir escapar de mim! Vamos, heroína! Mais rápido! A bruxa está bem atrás de nós! Pega essa! Minha cabeça! Eu não consigo ver nada! Socorro! Socorro! Heroína, a porta está se fechando! Rápido! A fada boa as encontrou fora do templo. Vocês fizeram um ótimo trabalho. Muito bem, pessoal. Não teríamos conseguido salvar a princesa sem você. Eu só ajudei um pouco, mas eu tenho mais uma coisa a fazer por vocês. O que é? É quase impossível atravessar o deserto novamente. Você pode voltar no tapete. Muito obrigada por toda a sua ajuda. Minha missão é sempre ajudar pessoas boas como você. Adeus, fada boa! Juntas voaram para o palácio. O rei se emocionou por ter sua filha de volta. A princesa não sabia como agradecer Rapunzel, então presenteou-a com muitos presentes. Estamos tão felizes por ter conhecido o rei e você, princesa. Por favor, venha nos visitar sempre que quiserem. Rapunzel e Heroína se despediram do rei e da princesa. Deixaram o palácio e voltaram para casa para seus pais.